Juliano, imediatamente após o gol, Juliano saiu e a entrada do Paulinho. O Santos brigou e fez muito bem, é um ótimo centroavante, vai ter futuro brilhante pela frente. Do Goulart, você viu o que o Marco falou, deu o pique atrás do Roger Guedes, talvez tenha sentido a coxa, aquilo que eu falei no primeiro tempo. Tem que tomar no jogo, como disse o Casão, eu dizia, o Corinthians joga bem, jogava bem, tinha o dobro das finalizações do Santos. O Santos agora joga bem. É chamado a atenção para falha, às vezes, de saída de bola. O Corinthians falhou, o Santos empatou. Wagner, que passe. Wagner cruzou na segunda trave. Paulinho escorou pro Jô. Pro Roger, perdeu. Incendiar o jogo. Bola cruzada pelo Piton à meia altura. Paulinho escora com o peito, veio muito forte. Jejum, vai caindo o tabu no clássico. Eram 12 jogos, 12 clássicos. Bola, o Corinthians rouba, Jô pro Paulinho, defendeu João Paulo, a sobra, Mosquito ganha escanteio. Tem jogo, tem bola pra rolar, final daqui a pouquinho vem um tempo a ser acrescido no jogo. Paulo, Paulinho toca atrás, pra serem jogados vamos até 50 na Neoquímica Arena. O Corinthians não consegue velocidade na transição, se fecha o Santos.